Muito bem, senhores. Bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam bem-vindos a mais um Talk to Biz, que é a nossa coluna semanal sobre estratégia, gestão, marketing e inovação. O meu nome é Bruno Garcia, sou professor e profissional na área de marketing e business. E aqui você já sabe, toda semana a gente traz um tema novo a respeito do mundo dos negócios, mas também a gente faz comentários sobre notícias e acontecimentos que podem ter um impacto na sua empresa, no seu planejamento estratégico ou na sua carreira. Lembra sempre que esse podcast está lá disponível nos nossos endereços virtuais, talktobiz.com ou talktobiz.com.br. Também estamos agora no YouTube, então você pode acompanhar todo o nosso conteúdo no formato em áudio ou no formato em vídeo pelo YouTube. Você também nos encontra. E, é claro, nos seus agregadores de podcast prediletos, basta buscar por Talk, o número 2, e Biz, que você nos encontra. Hoje nós trazemos um tema muito bacana, muito pertinente e um debate acerca do futuro dos negócios e do futuro do mundo, de certa forma. A gente vai falar sobre equilíbrio entre economia e meio ambiente. Será que é possível? Será que do jeito que está aí tudo não passa de uma utopia? Será que a gente pode, de fato, construir um sistema diferente? Será que do jeito que está não tem jeito, tem que botar tudo abaixo e recomeçar do zero? Quais são as perspectivas que nós temos? Acho que todos têm acompanhado a questão das mudanças climáticas, do impacto, né, do ser humano no nosso planeta, no meio ambiente. Por mais que a gente tenha aí uma galerinha que ainda fica batendo palma para maluco, lendo fake news e falando abobrinha na internet, acho que é evidente o quanto a gente tem de desafios climáticos, não é nem para o futuro, já é hoje. E aí, para debater esse tema aqui com a gente, para esclarecer, na verdade, sobre esse tema, eu trouxe um grande amigo, professor, que é o Sérgio Anversa. O Sérgio é biólogo, é mestre em ensino de ciências da saúde e do meio ambiente, especialista em análise ambiental, educação ambiental, e é auditor também. Caramba, isso aqui eu não sei nem falar, Sérgio, auditor líder ambiental ISO 14001 de 2004, acreditado pela... Sérgio, melhor você falar isso aqui. Isso aqui é uma entidade, né? Acreditado pela RABQSA e técnico em segurança do trabalho. Sérgio, que vem desenvolvendo aí um trabalho bem bacana na área de gestão ambiental, não é isso, Sérgio? Fala um pouquinho melhor você se apresentar do que eu apresentar você, Sérgio. Seja bem-vindo. Tá bom, a gente tem um, né, bom dia a todos e a todas, né? Vamos iniciando aí essa parte do debate na área ambiental, né? Eu atuei, né, muito tempo na área de gestão ambiental, na área de certificação, né, a parte de empresas, né, conheci vários processos industriais, então isso me deu uma boa visão, né, como as empresas, elas atuam na área ambiental, né, então você tem aí o caminho delas, né, e aí o nosso colega aqui levantou que a possibilidade de a gente ter uma equação equilibrada entre, né, a relação, né, de produção atual e a relação ambiental, né? Então é muito difícil, né, você hoje ter essa relação muito que dizendo que a gente tem aí um capitalismo sustentável, né? Então não temos, não teremos isso, né? E o que a gente observa nas empresas é uma evolução, né? Se der tempo, até falo um pouco dessa evolução, como é que as empresas iniciaram esse processo na área ambiental e onde elas se encontram hoje, né, na relação ambiental. E no sentido em que a gente tem aí um problema que talvez elas não vão conseguir dar conta, que é a relação mesmo das questões de sustentabilidade. Então, seria mais ou menos esse caminho. Então, eu faço trabalho, né, já desenvolvo muito trabalho nessa área de pesquisa, estudo de impacto, toda essa área de empresas, e também faço um trabalho de pesquisa na área de sustentabilidade, né? O que é essa sustentabilidade? O que se entende por sustentabilidade? Como se aplica essa sustentabilidade, né? Então, seria mais ou menos isso, um resumo rápido do que eu poderia falar. Legal. Ô, Sérgio, uma pergunta você já meio que respondeu, né? Porque você já falou aí, olha, do jeito que está hoje, não tem como conciliar interesse econômico com o meio ambiente, né? Isso já ficou claro aí que as empresas e a sociedade, de maneira geral, ainda está muito tímida e não tem como conciliar. Mas você disse também que as empresas, de certa maneira, já avançaram em alguns pontos nesse sentido.
o que que foi esse avanço e o que que precisaria ser feito de fato para a gente ter um resultado que fosse satisfatório. Eu não vou nem dizer que a gente vai conseguir recuperar o meio ambiente, mas vamos dizer assim, que a gente consiga pelo menos parar de destruir ou parar de impactar. Queria que você falasse um pouquinho sobre isso, o que que a gente já avançou a nível de sustentabilidade, por exemplo, que é um assunto que caiu no gosto, teve um momento aí que teve um certo modismo, né, em relação a todo mundo se dizer sustentável, mas o que que avançou na prática, você que acompanha de perto aí esse movimento? Bom, eu acho que a gente pode aí, sua pergunta, tem muita coisa, né, você pensar que você num tempo você conseguir explicar isso, né? Isso é o que o pessoal sempre me cobra, né? O que é essa sustentabilidade, né? E tentar explicar isso num tempo curto, pelo grau da sua complexidade. Mas eu acho que eu posso fazer um recorte. A gente estica rápido, um pouquinho, né? O tempo, Sérgio, isso aí não é problema. Um recorte rápido, né, do que seria isso. Eu acho que para começar a ver essa evolução da empresa, a gente tem que definir o conceito de sustentabilidade, né? Para a gente poder entender em que tipo de sustentabilidade as empresas elas estão ancoradas, né? Ou seja, elas estão ancoradas dentro de um conceito, dentro de uma ideologia, e esse conceito ela vai se direcionando, né? Então, por exemplo, você tem a sustentabilidade, ela, podemos falar assim, de forma mais didática, que ela se divide em duas correntes, né? Assim, bem superficial, não vou aprofundar, que tem muitas questões aí para debater em cima disso. A gente tem a relação da sustentabilidade, que a gente chama de capitalismo sustentável, tá? E temos uma outra sustentabilidade que ainda não há uma definição muito clara do que seria essa sustentabilidade, um nome, né? Se sabe para onde caminhar, o que, que se quer dela, mas ainda não se definiu basicamente um nome específico para ela, né? Então, quando você bota sustentabilidade no Google, você vai encontrar reciclagem, reuso, todas essas questões ligadas, mas elas são ligadas ao primeiro princípio do capitalismo sustentável. Essa outra sustentabilidade que requer um outro mundo, entendendo que os próprios conceitos e a maneira como o homem tem utilizado os recursos naturais, ou está usando esses recursos para sua sobrevivência, esse caminho ele sempre vai dar problema, não vai conseguir equacionar essas questões. Então, primeiro ponto é a gente entender que existe duas linhas, talvez, ali, tá? E dentro dessas duas linhas, capitalismo sustentável e um outro capitalismo, eu poderia definir que a gente tem dentro do capitalismo sustentável, a gente chama de uma ideia de ecologia superficial antropocêntrica, onde que se vê que a natureza está ali só para o uso humano. É uma visão muito focada no ser, né, no homem, em como ápice, ou como líder dessa cadeia alimentar, ou como dessa teia alimentar, ou como a suprema, né, inteligência do planeta, né, em que abaixo só existe coisa abaixo, nunca acima. Então a gente tem essa definição. Então quando a gente olha a natureza dessa forma, por essa ideologia, por essa linha, nós estamos falando dessa linha que nós estamos vivendo hoje, onde que a natureza está lá, né, como recurso, como forma lá ancorado para satisfazer as necessidades humanas, né? Então, pela primeira vez na história também, a gente pensa na necessidade de uma civilização futura. Isso é a ideia da sustentabilidade. Ou seja, pensar lá na frente, ou seja, não só pensar nessa sociedade agora da sua sobrevivência, mas pensar na esfera da evolução humana lá na frente, porque a gente pode exaurir os recursos e não deixar de forma nenhuma que as próximas gerações consigam sobreviver. Então, esse é o primeiro grande impasse que a gente tem na relação desse pensamento nessa linha ambiental. Então, essa linha, né, que a gente chama de ecologia superficial antropocêntrica. E a gente tem uma outra chamada, que alguns chamam de ecologia profunda, né, em que a gente observa que a gente não é o ser supremo do planeta, a gente está, de uma certa forma, sendo construído ali junto com as outras inteligências. Então, nós fazemos parte, né, de uma certa esfera do planeta onde que existem outras inteligências e que a gente precisa dialogar com elas, porque ela tem estratégia de sobrevivência que nos ajuda a sobreviver. Então, e nos colocam, né, no mesmo patamar que as outras inteligências. Então, isso subverte completamente o paradigma atual que nós vivemos nessa forma antropocêntrica.
Então, por isso que a gente tem um outro lado que a gente não, entendeu? Não tem ainda uma definição muito clara dessa sustentabilidade. Quer dizer, o conceito que você está trazendo é num nível de profundidade que, na verdade, perpassa até a questão do sistema econômico, né? É uma ideia muito mais enraizada até de que o ser humano está, como você colocou aí, né, no topo dessa cadeia, e aí é aquela ideia de que tudo está aqui para nos servir, a gente faz o que quiser. Em contraposição, uma outra ideia que eu particularmente acho muito interessante, acho muito mais interessante do que a ideia que predomina atualmente, que sempre predominou, de que a gente, na verdade, faz parte de um grande sistema. Se a gente age em harmonia com esse sistema, as coisas funcionam melhor. Mas essa é uma ideia, Sérgio, que na tua visão ela vem crescendo, vem ganhando espaço. Você acha que isso estaria num caminho de ganhar mais adeptos e ganhar maior aceitação, na medida em que também as pessoas vão vendo os problemas acontecendo, né, e vão vendo as mudanças de fato acontecendo e vão sendo impactados por aquilo, ou não? A galera, na verdade, fala muito sobre isso, mas se contenta, quando você falou aí da ecologia, você usou um termo, ecologia superficial, que eu nunca tinha ouvido, mas achei excelente, né, que eu não pude deixar de pensar na galera que, né, monta a sua varandinha cheia de samambaia, cheia de plantinha, dizer, ah, olha aqui, agora eu estou próximo da natureza, né? Mas ele não está próximo da natureza verdadeiramente, ele está próximo de uma representação que ele montou ali da natureza. A sociedade, de maneira geral, já tem uma abertura para essa ideia, ou a galera ainda está muito mais predisposta a continuar nas suas ideias da ecologia superficial, como você colocou? E aí não muda nada na minha vida, né? Eu sou impactado o mínimo possível, porque no final das contas é uma saída mais fácil. É, em certo modo, sim, né? Se você imaginar, né, algumas décadas atrás, enquanto, né, estavam iniciando os trabalhos, eu principalmente, né, eu diria para você que eu não teria muita resposta para isso, né? Porque a gente não teria condições de tentar responder isso, porque todas as relações humanas hoje, inclusive afetiva e tudo, ela é aprisionada pelo sistema de mercadorias, né? Tudo se transforma em mercadorias. Então, ou seja, né, mercantilizar tudo, né? A natureza mercantilizada, tudo mercantilizado, né? Isso está em todos os, quase todo, né, o mundo, quase todo mundo está assim, né? Então, de uma certa forma, o próprio sistema, né, que a própria natureza, ela não pode ser natureza em si, ela tem que ser uma mercadoria, né? Então, esse caminho, né, que você tem ali, né, eu acabei até fugindo um pouco a questão, repete aí para mim só a questão para eu poder... Não, o que eu te perguntei era se essa ideia dessa ecologia profunda, ela já encontra maior aceitação hoje, ou se a galera ainda prefere a saída mais fácil, que seria essa ecologia superficial, antropocêntrica, né, que você colocou? Isso. Então, esse caminho, ele está sendo desenhado, né, de uma certa forma, que, como eu estava falando no início, lá 10 anos atrás, ou, né, algumas décadas atrás, a gente não teria essas condições. Hoje, a gente tem condições de dizer que sim, a gente está acompanhando, essa mudança está ocorrendo, né, em vários pontos do planeta, né? Apesar de todas as linhas lá, né, de mercantilização, né, de transformar tudo em mercadoria, se encontra nas veias. Eu não consigo reproduzir minha vida sem participar desse contexto, né? Mas existe hoje correntes e trabalhos sendo feitos e desenvolvidos que já estão dando, talvez, sustentação para esse novo modelo que poderia e pode surgir lá na frente, né? Por exemplo, sistemas agroflorestais, agroecológicos, ecologias sintrópicas, né? A gente tem correntes que estão sendo aí acompanhada, desenvolvida. Então, nós temos toda essa linha já sendo desenhada aí com algumas práticas bem, bem interessantes, né? Então, você tem hoje um caminho que ela vai construindo aí. Inclusive, até as próprias empresas, elas estão percebendo isso, estão tentando se adaptar. Mas o modelo do processo de produção, para que ela possa ser adaptar esse modelo, ela tem que se desconstituir dessa maneira de produzir, dessa maneira de pensar a produção, dessa maneira de produzir por forma, né, do lucro, da mercadoria, aquela coisa toda. Então, quando a gente está falando isso, a gente está falando do fim do capitalismo,
né, da estrutura do capitalismo. Né? Então, a gente precisa olhar primeiro para a natureza, olhar para a coisa, para depois a gente pensar na relação da nossa subsistência. Né? Ou seja, a gente trabalha produzindo de forma na relação da subsistência. Aí o pessoal pensa que a gente está querendo voltar a tempos antigos, vivendo numa floresta, né, que nem índios. Não, a gente não vai largar a tecnologia, não vamos largar a ciência, nós precisamos ir para outros planetas, a gente precisa descobrir por que a gente está aqui, o que a gente está fazendo aqui, e só essa resposta saindo, né? Ou seja, buscando tecnologia suficiente para ir para outro lugar. Esse é um ponto bem interessante, Sérgio, que eu ia até te perguntar. Quando a gente traz esse tema desse olhar mais cuidadoso com a natureza e da sustentabilidade, muitas vezes surge essa fala aí que você trouxe, né? Então, mas aí o que vocês querem? Vamos abrir mão da tecnologia? Eu vou abrir mão dos computadores? Não vou ter mais o meu iPhone? Não, a gente não poderia mais estar fazendo essa videochamada aqui para gravar? Então, muitas vezes há um discurso, que também é um discurso raso, né, mas é um discurso aí do senso comum, de que eu pensar a sustentabilidade, eu pensar na ecologia como um todo, eu teria que obrigatoriamente abrir mão. É até um documentário, talvez você já tenha visto, que é O Homem que Não Gera Nenhum Impacto, não lembro qual era o título em português, que é um rapaz que se propõe a viver sem nada, sem energia elétrica. Acho que tinha até na Netflix, não sei se ainda tem, Sérgio. E ele faz um experimento onde ele se propõe a passar um determinado período sem gerar impacto nenhum para a mãe natureza. Então ele não usa energia elétrica, ele tenta viver só com os recursos que seria uma vida dos nossos ancestrais. E obviamente ele passa muitas dificuldades, principalmente por conta da geladeira, né? Entre as dificuldades que ele teve ao longo desse processo, tem uma que é, assim, que é bastante crítica, que é a questão da conservação dos alimentos. Mas acaba vendo essa, eu não sei se você classificaria isso como uma falsa contradição, né? Porque aí, então para ser sustentável, para impactar o mínimo possível, tem que abrir mão de tudo que a gente evoluiu a nível de sociedade. E pelo que eu entendi da sua fala, essa é meio que uma falsa contradição, né, Sérgio? Dá para a gente conciliar a evolução que a gente teve a nível de pesquisa, a nível de desenvolvimento tecnológico. O que a gente tem que repensar, na verdade, é o modelo produtivo, basicamente, e a busca incessante pelo ganho financeiro que gera essas distorções, ou não? Sim, porque os meios de produção eles acabam alinhados a uma... eu só produzo alguma coisa pela necessidade do lucro, né? E desde por estar lucrar, geralmente é mais fácil você destruir a natureza, né? Do que preservá-la e dialogar com ela, né? Então você pode hoje fazer produções, inserções de nova tecnologia pensando no modelo, né? Como diria o Henrique Leff, né? Um autor que fala um pouco, pensando nessa produtividade da natureza, como ela produz, inserindo essas tecnologias dentro. Isso é uma pergunta que às vezes eu faço até na sala, no curso de pós-graduação, né? Eu pergunto, será que o homem pode fazer atividade sem causar impacto? Né? É uma pergunta que eu sempre inicio, né? Dentro da sala de aula, quando tem essa discussão, e a maioria, acho que sem exceção, sempre vai dizer, não, a gente não consegue. Né? E eu falo para ele, sim, a gente consegue. E aí, mas como? Falei, mas primeiro a gente precisa entender o que é essa relação de produção e na relação homem e natureza, para entender que ele realmente não causa impacto. Primeiro você precisa inserir, né? Então você precisa imaginar um cenário, por exemplo, você tem ali para imaginar essas duas correntes. Lá no final eu falo um pouquinho sobre essa evolução da empresa, mas eu acho que é legal a gente ter um bate-papo nessa relação do conceito e como ele se alinha para você pensar como fazer o marketing, como desenvolver tudo isso, né, dentro dessa linha, mas primeiro a gente precisa entender bem essa discussão. Então você imagina o seguinte: eu tenho uma área de uma floresta. A gente sempre parte de um cenário, né, de natureza selvagem. Então você pega um cenário de natureza selvagem, uma área da floresta amazônica ainda selvagem, né, não estou dizendo que não tenha homem, né, não tenha ser humanos ali desenvolvido, mas estão muitas vezes adaptados àquele contexto ecológico e fazem parte daquela ecologia. Se você tira o homem dali, você impacta, né? Então, você imagina esse cenário, aí de repente alguém pega assim, vamos fazer agora um manejo sustentável de retirada de madeiras ali, né? De árvores, né? Essa madeira das árvores e tal. Vamos fazer a corte. Geralmente você pega uma área gigantesca, né? Vamos fazer uma coisa bem exagerada para a gente entender. Vamos pegar uma área gigantesca da floresta amazônica, que ainda está selvagem, vamos fazer agora manejo sustentável, que é mais ou menos isso que eles estão tentando fazer agora, né, com essas novas legislações aí, tentando passar.
Então, você pega aquela área ali daquela mata e você separa. O que é o manejo sustentável? Eu pego aquele quadro, aquela área imensa e separo em vários quadrados. Imagina que quadradinho daquele seja do tamanho, sei lá, aqui da cidade do Rio de Janeiro, certo? Então, separou lá 20 quadradinhos lá do tamanho da cidade do Rio de Janeiro, bem exagerado para a gente pensar. E aí se começa a fazer, né, a retirada da madeira daquela região, aquela coisa toda, né? Então, eu deixo as áreas do entorno intacta, retiro ali e vou alternando pontos e quadradinhos até chegar ao final. Depois eu retorno aquelas áreas que tecnicamente recuperam sozinha, que se diz, né? Só que quando você tem, por exemplo, uma árvore, um jequitibá de 2.000 anos, 1.000 anos, vários, outras espécies, um lago naquele local, espécies endêmicas que só existem naquele ponto, né? Quando você mexe nessa estrutura, você diminui aquela biodiversidade, querendo ou não. O homem tem total desconhecimento da própria quantidade da biodiversidade do planeta. A gente mais ou menos tem descrito, né, que os autores falam, em torno de 1,7 milhões de espécies. E a gente tem a possibilidade de ter quase 10 milhões de espécies no planeta. Então, você imagina o gap que teria, você imagina o desconhecimento, né, da relação que a gente tem. Quando a gente fala isso, a gente está falando da relação completa, solo, subsolo, zonas abissais, né? A gente desconhece completamente toda essa natureza. Se você ficar na mata um dia, você vai encontrar cada hora uma espécie nova, né? Se você for na floresta amazônica pesquisar, você vai ver quantas espécies você vai encontrar que você nunca viu antes. Então, ou seja, nós temos uma ignorância profunda das questões da biodiversidade. Então, ou seja, toda vez que você faz isso, você pega uma área daquela desmatada, pensa num cenário A, né, que está desmatado. O que que acontece é o seguinte: cenário B, que é desmatado, e o C, recuperação, certo? Só que acontece, se eu seguir essas regras sempre nessa equação A, B e C, eu estarei sempre zerando a biodiversidade. Então, eu estarei matando o planeta em doses homeopáticas. Vou diminuindo essa biodiversidade. Então, qualquer monocultura é perda de biodiversidade. Ela não pode ser uma prática sustentável, né? O etanol, essas coisas todas, elas não são práticas sustentáveis. É uma matriz mais limpa, mas não são sustentáveis porque são monoculturas. Quer dizer, ela não deixa de gerar o impacto, ela só talvez atrase um resultado mais prejudicial, mas o resultado vai vir de qualquer maneira, só Afinal, que em mais sempre tempo. vai acontecer dessa forma. Então, por isso que quando você pergunta às pessoas, o homem é capaz de produzir sem impacto? A maioria vai dizer não. Por quê? Porque está nessa lógica, nesse processo. Eu não consigo imaginar a forma produtiva que não seja de outra maneira, que não seja perda de biodiversidade. Então, as empresas, elas se encontram nessa margem. Elas tentam primeiro esconder o cenário A, que é o cenário original, passa para o B, faz a planta desmatada e faz o C recuperado. Por isso que o reflorestamento, ela não pode ser uma lógica para a sustentabilidade, porque ela esconde a destruição do cenário A. Então, isso tem um impacto profundo. Por isso que você não consegue, né? Então, qual seria uma equação melhor para essa relação sustentabilidade? Eu Isso tenho é porque cenário. pegando esse mesmo exemplo, né? Como é que eu tornaria isso verdadeiramente sustentável para não estar só tapando o sol com a peneira, por aí. Então, você imagina o seguinte: então, se eu tenho a equação A, B, C, E, D e E, por aí infinitamente, né, eu vou sempre levar o planeta ou aquela área à exaustão completa, sem nenhuma forma de recuperação. Biodiversidade perdida não se recupera. Alteração do comportamento das espécies, daqueles ecossistemas, eu não recupero mais o ecossistema. Eu recrio talvez outro daqui a milhares de anos ou centenas de anos, né? Então, ou seja, isso não dá certo. Então, qual seria a equação mais adequada? Essa A, B e C não seria adequada. Então, a gente teria, talvez, ali uma nova possibilidade. Então, a gente tem, por exemplo, pega um cenário, né, A e bota ele a zero, ou seja, aquela natureza antes de você começar a mexer de forma produtiva. Então, eu vou mexer nela a zero e vou transformar ela em A1. Depois de transformar em A1, eu mexo de novo em A2, em A3, em A4, ou seja, o que que significa isso? Que eu estou mexendo naquela área, causando um estresse, mas deixando espaço para que ocorra resiliências e que eu não diminua essa biodiversidade da região. Então, eu faço com que os próprios seres vão se adaptando aos processos que vão acontecendo. Por exemplo, a gente tem uma legislação chamada Lei de Defesa. O que que é a Lei de Defesa? Eu deixo de pescar sardinha, deixo de pescar o camarão durante 6 meses, né? Financio os pescadores e tudo que tirava sua sobrevivência daquela pesca, e deixo ali que a própria natureza possa se recompor na sua própria esfera. Calculo depois a quantidade de espécies que eu posso retirar dali para poder ter uma ideia, para não causar essa
redução, esse rompimento dessa resiliência dessas espécies naquele ambiente, né? Para que eu não possa romper isso. Rompendo essa resiliência, eu recrio uma nova espécie, eu recrio uma nova adaptabilidade dessas espécies. Então, ou seja, esse caminho, ele é sem volta, né? E isso já se sabe. Por isso que as empresas, nessa margem que ela se encontra, ela jamais vai conseguir ser. Não existe capitalismo sustentável bonzinho ou capitalista, entendeu? Não há como ser bonzinho, porque esse modelo de produção, ele jamais vai resolver as questões e as equações ambientais, que é esse cenário A, B, C, né? Então, a gente vai trabalhar de A0 a 1, a 2, ou seja, eu mexo, né, recrio as espécies, faço alterações e deixo que esses próprios sistemas se desenvolvam. Por exemplo, uma das próprias produções de alimentos hoje que está dando muito resultado é o sistema agroecológico, agro, né, agroflorestal, né? Então, ou seja, que são muito próximas a essa realidade desse processo produtivo da natureza. Então, você já começa a ter algumas coisas, já tem algumas ciências já se desenhando e tentando ver caminhos de forma em que possa ser construído. Então, hoje você tem, por exemplo, a juventude que eu vejo no campo, né, indo já pensando nessa próxima, nesse caminho em produtividade. Então, a gente hoje tem uma migração de uma classe média, né, indo para o campo, desenvolvimento, pegando as terras dos pais e tudo, e transformando em sistemas agroflorestais. Então, está acontecendo vários elementos no mundo que estão, e principalmente os estudos, né, demonstrando e desenvolvendo não tão só as filosofias, as políticas que poderão compor esse próprio modelo, né? Por exemplo, você tem o ecossocialismo sendo construído em cima dessa plataforma, né? E tem outras condições sendo acompanhadas. Então, essa diferença é fundamental para entender. Né? Você, por exemplo, se você está dando aula do administrador, né, marketing, como ele pode desenvolver marketing para essa nova linha? Como ele pode administrar determinados empreendimentos, desenvolver empreendimentos com isso? Você não tem essa formação. Há uma necessidade de se desenvolver, né, pessoas capazes de entender essa mudança, essa possibilidade de mudança dentro das linhas da formação. Então, você forma sempre um sujeito com essa visão muito limitada da relação ambiental, muito superficial. Ele precisa se apropriar de conceitos mais profundos para poder caminhar, né, dentro de uma linha e até trabalhar com empreendimentos. Hoje nós estamos fazendo circuitos, né, ambientais, né, de sustentabilidade nessa linha toda. Por exemplo, um município pediu para fazer um trabalho uma vez que queria desenvolver uma área dele em área sustentável, né? Eu falei assim, mas como é que vocês querem desenvolver isso? Eu falei, não, então vamos trocar. A sustentabilidade é o turismo e não a natureza, né? Ou seja, são os atos e os elementos de sustentabilidade no território que tem que ser o turismo, desenvolvimento dessas rotas de turismo. Então, a gente vai invertendo, entendendo o que é a sustentabilidade, eu construo mecanismos econômicos para poder fazer o desenvolvimento daquela região, né? De forma mais solidária, de forma mais, né, não tão competitiva. Então, esses caminhos eles estão sendo construídos agora com muita potência. Eu acho que a gente vai ter resultados aí no futuro bem, bem interessantes. Se a gente conseguir romper e entender essa diferença, gerar uma sociedade ou uma educação ali que faça isso, né? Que faça essa reflexão. Legal. Ô Sérgio, para a gente já caminhar para o encerramento, você falou aí que existem experiências muito bem sucedidas sendo desenvolvidas por aí. No território brasileiro, você vê experiências nesse sentido sendo feitas? E quando a gente vê, por exemplo, hoje está muito em evidência, produtos orgânicos, já são frutos desse tipo de esforço? Ou isso ainda é aquela ecologia superficial que você falou no início? E o que você vê aí de iniciativas em território brasileiro, iniciativas nacionais nesse sentido? Você tem as universidades, você pega boa parte delas já desenvolvendo, né? Quando você falou dos orgânicos, orgânico a gente não considera ainda um elemento expressivo na sustentabilidade, porque geralmente eles são desenhados em monoculturas, né? E toda monocultura é perda de biodiversidade, né? Eu posso ter, por exemplo, quando eu falo sistemas agroflorestais, agroecológicos, eles são orgânicos, tá? Mas, geralmente, o orgânico, quando você fala de forma pura, ainda está muito associado a sistemas de monocultura, que está ligado só à alimentação saudável, não à discussão sobre as questões ambientais,
né? Então a gente tem áreas de atuações que estão que ser, mas ela, o orgânico, ela dá para a gente o primeiro pontapé para a discussão mais profunda, mas ela em si ainda não é uma prática para a gente poder se balizar na relação da sustentabilidade, né? Dessa outra sustentabilidade. Ela é uma prática da sustentabilidade dessa ecologia superficial antropocêntrica. Entendeu? Ela está muito mais alinhada a esses conceitos ali, né? Lembrando que a gente tem os paradigmas, né? Os paradigmas necessitam dos conceitos realinhados às suas necessidades, à sua função. Então, tem muitas ações que elas são paradigmas de um determinado conceito, de uma determinada área, de uma determinada atitude ou ação, né? Ou ação ou as ações. Então, elas estão bem, bem delimitadas ali, né? Então, aí você começa a ver. Então, dentro do, por exemplo, você tem várias linhas, né, nas universidades desenvolvendo sistemas agroecológicos. A gente tem, por exemplo, as universidades desenvolvendo teorias pedagógicas que estão sendo ainda discutidas e realinhadas, né, como a pedagogia histórico-crítica que está sendo construída. Eu estou estudando, né, o desenvolvimento da pedagogia histórico-crítica no sentido também de trabalhar como desenvolver a parte pedagógica para ensino em sustentabilidade, né, no campo. Então, está, né, hoje eu estou fazendo um trabalho literal na parte de rural, né, de Cachoeiras de Macacu, né, tentando ver como é que a gente pode construir e redesenhar processos educativos, né, desenvolvimento, né, alinhado a várias outras entidades. E são essas ações que estão sendo desenvolvidas, inclusive com alguns partidos, né, já estão muito alinhados com isso. O MST está muito, por exemplo, uma prática muito interessante que alguém quiser ver é hoje o MST na sessão, na produção de alimentos, né? Então, e aí é fortalecimento, como é que ele está sendo produzido, né? Então, isso tudo faz com que a gente observe que estão ocorrendo mudanças, né? Estão ocorrendo. Na tecnologia em si, a gente ainda não está muito alinhado a esse processo, porque a tecnologia ainda está num processo de consumo ainda, sem muita noção da relação sustentável, né? Então, quando, por exemplo, o que o Marx dizia, o fetiche da mercadoria, né? Quando eu estou aqui nesse computador, que eu estou falando com você, né, com todos os equipamentos aqui, eu não percebo quanto das áreas ambientais foram impactadas, quanto das questões sociais foram impactadas para eu ter esse mecanismo, esse aqui na minha mão. Então, será que eu posso produzir sem esses impactos, né, sócios ambientais? Então, são questões que estão vindo muito, né, no processo agora nessa discussão. Por exemplo, só para dar o final, né, a gente caminhando para o final, a relação das empresas, né, ela parte do princípio dessa relação de melhoria ambiental, porque a empresa trabalha com o sistema de ecoeficiência, produzir mais com menos, né? E hoje, ela partindo da relação de logística reversa, que ela estava, né, hoje a gente está passando para a economia circular, onde é produzir, né, pensando todo nessa lógica de produção, onde que um equipamento, por exemplo, esse celular aqui, no final do seu ciclo de vida útil, né, todos os equipamentos que fazem parte desse celular aqui não se tornam lixo. A economia circular significa lixo zero. E o que acontece com esse equipamento todo aqui? Ela é matéria-prima para a produção de outros equipamentos. Ela é projetada não para ser lixo, mas para ser matéria-prima. Esse é o conceito da evolução que as empresas estão fazendo. Então, legal. É, então, a gente tem aí duas coisas acontecendo, lembrando que essa percepção que o meio ambiente, a gente precisa dar conta dele, não é uma percepção só dos ambientalistas, é uma percepção dos dois lados, sendo que um lado, né, talvez ele não chegue a esse resultado, porque ele não está pensando na relação ambiental, ele está pensando na relação do produto, né, ou seja, do próprio lucro em que ele se dá. E quando eu penso em lucro, eu fecho todas as possibilidades de repensar, né? Eu não vou sacrificar uma empresa em função do meio ambiente. Isso é fato, né? Pior que seja. Essa é a linha de pensamento que predominante hoje no mundo, né, Sérgio? Então, enquanto esse raciocínio não mudar, a gente vai talvez só ter pequenos avanços, mas o aspecto mais central ali da coisa toda não vai mudar muito, justamente porque a linha de pensamento não muda, né? Para você ter uma ideia, essa relação sustentabilidade, quando a gente está trabalhando com essa, Isidor, por exemplo, que ele vai definir três níveis de sustentabilidade: sustentabilidade fraca, média e forte. Essa fraca e média está dentro dessa linha antropocêntrica.
e a forte estaria nessa outra possibilidade, dessa percepção das outras inteligências, diálogo com a natureza, essa coisa toda, que aí vai envolver várias outras, né, o bem viver e outras linhas de pensamentos que não dá tempo assim, de a gente debater muito isso aqui. Mas entra outras linhas de pensamento e outras possibilidades da gente relacionar e construir e ver uma sociedade, né? Ou seja, nós nos construímos, né, dentro dessa lógica historicamente, né? Então, não tem como descartar esse jogar para fora, porque nós somos reflexo dessa construção histórica. O que a gente precisa é superar esse modelo, né, e tentar ver qual é nessa superação desse modelo o que dá para ser feito e como a gente pode construir. O fato é que a gente hoje tem possibilidade de realmente superar esse modelo e fazer um desenvolvimento e uma sociedade, talvez ali, em que a gente nunca tinha pensado antes, nessa toda essa ruptura. Porque a gente vive esse vazio, né, essa relação até de uma visão do Nietzsche, né? Ou seja, a gente está muito. A gente criou conceitos a partir de Platão, né? E a gente hoje sente esse vazio de que essas relações de um mundo melhor, um mundo futuro, né, um mundo por vir, a gente não vai encontrar que isso é uma ficção. Então a gente precisa olhar esse mundo real agora e tentar ver como é que nós podemos trabalhar, como é que partimos. A natureza foi destruída, as resiliências dos ecossistemas foram rompidas, né, e sem retorno. Então, muitos deles sem retorno. Então, o que a gente pode fazer, né? Nós temos plásticos hoje que vão virar pó de plástico que nós vamos consumir na nossa água, na nossa alimentação, né, por milhares de anos. Não vamos conseguir tirar isso, né, do processo todo, né? E a gente vai esperar milhares de anos para retirar todo esse plástico, tudo isso da própria natureza, nessa ideia que a gente tem que impactamos toda a camada geológica do planeta. Nós vamos, são seres que serão lembrados historicamente pelo impacto que fizemos no próprio planeta. Pela cagada que deixamos, né, Sérgio? Você foi, né, profunda, né? É como se a gente vivesse uma cegueira, né? Uma visão muito distorcida dessa realidade e olhando só para um caminhozinho, né? Então, isso nos deixou muito cegos e ignorantes. A gente precisa recobrar um pouquinho a inteligência, né, e dialogar com essas outras inteligências para perceber como é que a gente pode caminhar, né, nessa evolução que estamos aí, introduzindo também questões até de vida, né, de outras estruturas que ainda não conhecemos, né? O universo é gigantesco. Então, se você imagina, mesmo se eu tivesse uma eternidade para viver e pudesse andar pelo universo, eu não conheceria nada do universo, né? Você tem ideia como é que é a nossa ignorância, né, na relação de tudo. Então, a gente precisa caminhar, e a mesma coisa pela própria Terra, né, pelos próprios seres viventes aqui. Isso eu não vou conhecer, né, os processos estão todos acontecendo de forma bem dinâmica. Eu preciso entender isso, e eu preciso me colocar. Então, qual é o grande problema humano, né, que a gente só se desenvolve, né, mexendo e alterando princípios da natureza para a nossa própria sobrevivência. Nós somos seres que transformamos a natureza e nos transformamos em função disso. A questão é como é que eu posso transformar a natureza, né, a partir do trabalho humano, sem causar esses estragos todos. Então, isso é um grande questionamento que precisamos fazer com coragem, né, para que a gente possa pensar em questões mais sustentáveis. E essa discussão ela tem que permear em todas as áreas, né? Principalmente no teu público-alvo. O que né, que você tem marketing, tem administração, né, você tem RH, você tem todas essas linhas, né, dentro da linha do jornalismo, por exemplo, como é que um jornalista ele pode se comportar, ou como é que ele pode produzir matérias e pesquisas, né, para informar a população de como isso acontece. Se ele mesmo não conhece, ele ignora completamente esses assuntos, como é que ele pode escrever sobre? Verdade, verdade. Entendeu? Ele não sabe nem como pesquisar, não sabe nem o que que... Se ele olhar uma situação daquela, ele não vai saber diferenciar entre uma questão orgânica, uma produção agroecológica. Ele não sabe fazer essa diferença fundamental. Então, ele não sabe por que isso ou por que aquilo. Então, eu acho que aí a gente precisa muito ainda na universidade, desenvolvimento e tudo, mas numa questão que a gente tem que partir da prática social e retornar essa prática social.
né? Isso é um caminho do trabalho que a gente está fazendo muito no campo, né? Ou seja, parte da prática social, essa prática social chega lá, a gente se desenvolve, dialoga, a própria sociedade vê as próprias necessidades, a gente na área acadêmica dialogamos com essa sociedade a partir dos clássicos, né? Dos pensamentos, dos pensadores clássicos, e a partir dali ela se apropria desse clássico, transforma a sua realidade, né? Uma das coisas que eu sempre falo em trabalho lá, quando eu estou desenvolvendo trabalho de campo, é o seguinte: se não houver essa mudança, o trabalho não foi efetivo. Entendeu? Só há efetividade quando há transformação na prática social. Aquela prática, se apropriar dessa transformação. Se isso não ocorreu, ou tem uma pessoa que se apropriou, outra, não há resultado efetivo. Não há mudança de fato, né, Sérgio? De fato, não. Ela continua sempre a mesma roda. E é o que tem acontecido muito com os trabalhos sociais, trabalho de campo, transforma a prática social. É por isso que a gente está buscando, agora estudando, novas linhas, né, pedagógicas e trabalhos que possam alinhar a esse caminho, a essas questões, né? O que você vê muito, é muito projeto, é muita gente pensando em projetos, muita gente pensando em alterações, mas com a visão hegemônica, com um caminho dessa mesma trilha que nós estamos aqui, mesma formação. Você vê, a pessoa vai para o campo ou vai para algum outro lugar e leva essa ideia do empreendedorismo. Isso é uma praga, entendeu? Porque ela desenvolve essa retórica, está dentro da questão do próprio empreendedorismo, né, a destruição das práticas sociais, em função do lucro, em função, né, do próprio empreendimento que ela vai fazer. Então, a gente precisa realmente recompor tudo isso, sentar, discutir todas essas práticas, para depois fazer um trabalho. Por isso que eu acho que nós estamos realmente, né, essas práticas no Brasil estão acontecendo talvez dessa forma. Né, essa reflexão e ações mais contundentes, né? Então, eu convido quem quiser, né, esteja aqui ouvindo, dá uma avaliada, entra no MST, né, e dá uma olhadinha no que eles estão fazendo aí, vocês vão entender a mudança de paradigma que está começando a ocorrer naquele grupo social. Muito bem. Sérgio, muito bom o papo. Quem sabe, né, esse vídeo aqui é mais uma ferramenta de divulgação dessas ideias e para que a galera da área de gestão, de administração e marketing tenha conhecimento, porque eu vejo também nos alunos muito interesse por esse tipo de temática. Mas é aquilo que você falou, né? Se os próprios pensadores da área ou nós, professores, não tivermos essa visão muito clara do que é cada coisa e do real impacto que eles geram, como é que a gente vai formar pessoas que vão, daqui para frente, repensar os modelos e propor saídas, propor soluções? Tá? Então, espero que esse vídeo aqui seja uma ferramenta para que a gente leve essas ideias para um número cada vez maior de pessoas. Né? Eu sempre gosto de brincar aqui que o nosso lema aqui é compartilhar bom conhecimento. Então, que esse seja um canal para levar bom conhecimento sobre esses temas também, sobre ecologia, sobre a verdadeira sustentabilidade, né? E que a gente consiga gerar essa reflexão nas pessoas, porque para quem está nos assistindo ou está nos ouvindo, o problema não é de um ou de outro, o problema é de todos, né? Porque a hora que que os problemas são gerados, eles afetam a todos nós. Sérgio, quero te agradecer pela sua participação no nosso humilde canal aqui. Obrigado por vir aqui compartilhar um pouquinho do seu conhecimento. Deixa, se as pessoas quiserem acompanhar mais do teu trabalho, você quer deixar um e-mail de contato, um site, enfim, tem alguma maneira das pessoas que quiserem saber mais sobre isso e acompanhar os projetos que você está desenvolvendo, como é que elas fazem, Sérgio? Eu acho mais interessante é pelo WhatsApp mesmo e pelo e-mail, né? Porque o que, que acontece com os projetos que nós desenvolvemos, né? Nós vamos nos locais e auxiliamos os grupos, né, a desenvolver esse trabalho. Então, geralmente, o nosso trabalho está no site de outros. Então, a gente não criou um site específico porque a gente acredita que são as células, são as práticas sociais que realmente desenvolvem. Então, nosso trabalho estão sempre
ligados, né, fomentados em outras instâncias. Né? Então, nós vamos para os locais e vamos desenvolvendo essas células no local, organizando o pensamento ambiental dentro daquelas instituições, dentro daquela área, em que ela seja o local ali de agregador e de mudança social na área ambiental. Né? Então, para relação, acho que o contato melhor seria meu e-mail, né, sergioanversa@hotmail.com, e o telefone, né, é 21 981 06 1131. Então, se alguém, né, quiser algum contato ou alguma coisa assim, pode, a gente pode bater um papo, né, e ver direitinho que ficaria. E de repente lá a gente tem lá uns contatos, né, trabalhos que a gente já fez, né, dentro da coisa. O que a gente fica mais hoje é dentro da linha de pesquisa com alguns pesquisadores, né, autônomos, tentando desenvolver esse trabalho, porque a gente às vezes não consegue nem ancorar muito em alguns ambientes de tão revolucionário, muitas vezes, que é o pensamento. Né? Então, é mais ou menos esse caminho. Então, fique à vontade, fique tranquilo, eu sempre respondo. Legal. Muito bem. Senhores, esse foi o nosso bate-papo de hoje. Quero agradecer mais uma vez ao meu amigo Sérgio Anversa por trazer um pouco, compartilhar um pouquinho do seu conhecimento aqui com a gente. O Talk to Bee está aí disponível, como eu já falei, nas principais plataformas de podcast da atualidade e também no nosso canal do YouTube. Você acha no aplicativo de podcast do iOS, você acha em Google Podcast se você é usuário Android. No nosso canal YouTube, basta buscar lá por Talk, o número 2 Bis, que vocês nos encontram. Nos principais agregadores hoje, Spotify, Deezer, Amazon Music, você também nos encontra. Ou nos nossos endereços virtuais, talktobis.com ou talktobis.com.br. Sempre um pedido que eu faço aqui, se você consome o nosso conteúdo, gosta do nosso conteúdo, curte os papos que a gente traz aqui, o conhecimento que a gente traz aqui, compartilhe, indique para os seus amigos, vamos fazer com que esse bom conhecimento chegue a um número cada vez maior de ouvintes. Hoje, conhecimento aí muito bacana com o nosso amigo Sérgio Anversa, falando sobre sustentabilidade, sobre o nosso futuro enquanto sociedade. Então, mantenham aí essa corrente do bem, sempre compartilhando bom conhecimento com um número cada vez maior de pessoas. É isso, meus amigos. Meu agradecimento mais uma vez ao Sérgio Anversa por estar aqui com a gente e nos vemos na próxima. Um abraço a todos. Valeu. Tchau.